Olá, queridos. Está no ar com você mais um programa Cabeça para Cima. Que você já sabe, né? Pode assistir pela Rede Boas Novas de televisão, mas pode assistir também pela internet no www.boasnovas.tv. E assim a gente pode ficar pertinho de você em qualquer lugar que você esteja no Brasil ou no mundo. E ainda tem mais, se você não gosta de assistir por internet, mas você não tem o sinal aberto de televisão da Rede Boas Novas, você pode assistir diretamente do satélite. Basta você comprar um receptor de satélite e você vai ter a Boas Novas todinha aí para você. É só entrar no nosso site, lá tem todas as informações necessárias para que você possa nos assistir diretamente do satélite. Se tiver problema, dá uma ligadinha para cá, manda um e-mail que a gente vai ajudar você e você vai poder ficar mais do que nunca pertinho da gente. Muitíssimo obrigada pela sua audiência, pelos seus contatos, pela troca de informações, pelo seu feedback, que nos garante que estamos cumprindo a nossa missão. Isso é muito bom, porque a gente está aqui, única e exclusivamente, para abençoar a sua vida, para levar o amor de Jesus até você. E quando você confirma que isso está acontecendo, realmente, isso nos enche de alegria, mas mais do que isso, nos encoraja a caminhar cada dia e poder fazer o trabalho que a gente está fazendo. Muitíssimo obrigada pela sua companhia aqui no Cabeça para Cima e em toda a programação da Rede Boas Novas. No Cabeça para Cima mesmo, nós já conversamos sobre o crescimento do número de divórcios no Brasil. Não é aí um privilégio ou uma especificidade do Brasil, isso vem acontecendo, na verdade, em todo o mundo. Os casamentos, eles estão, na média, todos eles acabando mais cedo. Mas, na verdade, essa estatística, de forma alguma, indica que as pessoas acham que o casamento não é uma coisa boa, de jeito nenhum. Os casamentos acabam e, via de regra, na grande maioria das vezes, esses cônjuges partem para um segundo casamento. O que acontece, na verdade, é que a gente entra no casamento achando que a gente está entrando num conto de fadas e não se prepara para lidar com as crises no casamento. E aí, quando vem a primeira crise, a gente sofre. Quando vem a segunda crise, e daqui a pouco, os casamentos acabam. Mas será que num segundo casamento esse negócio melhora? Será que a gente aprende com o primeiro casamento e lida melhor com as crises no segundo? Será que é mais fácil conviver e superar crises num segundo casamento? Cabeça para Cima de hoje vai refletir com você sobre crises no casamento, mas nós vamos colocar um foco especial no segundo casamento. Começamos com o nosso informativo e já já passamos para o nosso debate. Todo casamento passa por dificuldades, seja por problemas financeiros, falta de confiança, comunicação, até demonstração de carinho. Um casamento feliz não é aquele sem brigas, mas o que as pessoas aprenderam a transformar o conflito ou nó em laços amorosos. Para isso, as palavras no tom certo são fundamentais. Entretanto, decorrente das crises, o divórcio acaba aparecendo e o aumento das suas estatísticas também. Segundo o IBGE, hoje quase 140 mil casamentos são cancelados por ano no país. Pois é, né? Viu aí no informativo? 140 mil casamentos são cancelados no país. Eu queria ver, e eu vou colocar essa informação no Facebook. Qual é agora o número de casamentos no nosso país, para ver se esse número, o nível de crescimento desse número comparado ao número de divórcios. Porque as pessoas se separam, mas elas partem para um novo casamento. Casamento é muito bom e ele tem crises, sim. E no Cabeça para Cima de hoje a gente quer conversar sobre isso, sobre as crises no casamento e como lidar com elas, superá-las, garantindo que a gente possa ficar junto até que a morte nos separe. Para falar sobre esse tema, receba aqui no estúdio Paulo Moura, ele que é psicólogo, mas é também pastor na Primeira Igreja Batista do Recreio. Obrigadíssima por voltar aqui, Que pastor. bom, Celeste, estar de volta para repercutir um tema de um outro programa que foi Verdade. muito bom. E a palavra crise é uma palavra que o brasileiro está muito familiarizado, né? Demais. Demais. Crise na economia, crise na política, crise na saúde, na segurança pública. A gente costuma dizer que crise é oportunidade de crescimento, Verdade.
de quem sabe, no caso, no casamento, o casal se reinventar, recomeçar e continuar caminhando juntos. Então, toda crise é a oportunidade do casal amadurecer o relacionamento e continuar caminhando juntos. Pois é, né? Mas vamos falar aí por que que, então, quando elas chegam, via de regra, o casal se separa. É verdade. Né? Também conosco, Lucrécia Niso. Lucrécia, que é terapeuta de família, também psicóloga. Sempre, quando a gente fala aí das questões familiares, família, Lucrécia está, né, aqui com a gente. Obrigadíssima, querida. Eu que agradeço. É sempre um prazer grande, né, Celeste? Estarmos aqui juntos e dando continuidade a esse tema, né, que hoje realmente, como terapeuta de família, uma das coisas que mais tem me surpreendido, né, é a quantidade de separação e divórcio, e por pequenos problemas. E muitas vezes, Celeste, não é por falta de afeto. Muitas vezes são conflitos pequenos que se tornam grandes, né, conflitos, mas na verdade são situações individuais de cada um, que eles não conseguem enxergar a pequena saída, aquela estradinha que está lá, tá lá na frente deles, mas eles não conseguem ver. Realmente isso entristece bastante, né? Eu mesmo fui uma pessoa que tive dois casamentos falidos, né? E se eu tivesse o conhecimento que eu tenho hoje, com certeza nenhum dos dois teriam tido esse caminho, né? Porque, na verdade, não tinha a ver com o casamento, tinha a ver com as questões pessoais que eu trazia da minha família de origem e o que o meu cônjuge trouxe da família dele de origem. Sim. E aí, né, a interpretação da crise ficou realmente falha. Uhum. Né? Na época, nós não buscamos uma ajuda. Uhum. Infelizmente, não tínhamos essa visão. Uhum. Né? Tá, Lucrécia, você está falando que dois casamentos falidos. Na verdade, então, a gente vai aprofundar depois, mas a primeira experiência não ajudou a aprender, né? Não, uhum. Não ajudou. Porque a imaturidade eu carreguei para o segundo. Uau! Uhum. Vamos ver, vamos conversar sobre isso já já. Antes, eu quero apresentar para vocês o nosso terceiro convidado, que é o Alfredo Tomé da Silva. O Alfredo, ele é técnico em segurança no trabalho na CPIMW e ele está no terceiro casamento. Vamos ver se o Alfredo aprendeu. Obrigadíssimo por estar aqui com a gente. Obrigado vocês terem me convidado de novo. Isso foi muito aí. Gostoso o primeiro. E a gente divulgou lá na igreja e muita gente queria saber como funciona. Uhum. E muita gente soube aí a diferença de idade, tudo. Uhum. Que a gente tinha de um... Da minha esposa. Isso, você esteve aí com a gente quando a gente conversou sobre casamentos com grande diferença. Isso. De idade, né? E foi, de fato, um programa excelente, né? De fato, recebemos muitas mensagens também sobre esse programa. E agora a gente vai falar sobre crises no casamento e a gente espera que você tenha aí bastante experiência para histórias para contar para a gente, né? Então... vocês já sinalizaram isso, esse programa está acontecendo em função aí de um outro programa, né? Quando a gente falou em segundo casamento, trabalhamos aqui com segundo casamento, vendo que muitas pessoas... É isso, as crises e os casamentos se desfazem não porque as pessoas acham que casamento é ruim, né? Casamento é muito bom, né? Especialmente os homens... Eles não aguentam ficar solteiros. É, eles rapidinho partem para o segundo casamento. As mulheres, às vezes, demoram um pouquinho mais, né? Mas também partem para o segundo casamento. Então, o que mostra, de fato, que o problema não é o casamento em si, mas, como você até já sinalizou, a imaturidade de, muitas vezes, a gente lidar com as crises, né? Fala-se muito que, e até hoje já é uma bandeira que a galera levanta, que as pessoas precisam experimentar as relações sexuais antes do casamento para ver se combinam, né? Se a pele funciona, esse negócio todo. Porque se der certo, acabou. Todo o resto vai dar certo. Mas esquecem de se preparar para lidar com esse relacionamento no dia a dia, né? Quais são as principais causas das crises no casamento? Pois é, Celeste, via de regra, eu quero iniciar falando que o casamento não é o problema. Porque as pessoas criam um estereótipo de que casamento é prisão,
casamento a pessoa vai ter a sua liberdade cerceada, ela vai ter que prestar contas toda hora. Sim, isso acontece. Mas, via de regra, o ser humano tem problemas. Solteiro, casado, divorciado, viúvo. Uhum. Então, ele traz consigo algumas demandas, algumas queixas. E qualquer relacionamento tem dificuldades. Uhum. Veja um relacionamento entre amigos, por exemplo. Depois de algum tempo, esse relacionamento se enfraquece, começam as primeiras rusgas no relacionamento. Um relacionamento em família também, entre irmãos, uhum. entre colegas de trabalho, na faculdade, na escola, sempre tem problemas. Uhum. Então, não é o casamento é o causador de todos os problemas do ser humano. Porque as pessoas são diferentes. Verdade. E no casamento faz trazer, então, o casamento faz trazer à tona todas as imperfeições do indivíduo, porque ela está convivendo 24 horas por dia com uma outra pessoa. Quer saber quem é, vai morar junto. Vai, né? Morar junto. Vai morar junto. E eu só queria, pastor, fazer uma ênfase, dar uma ênfase na sua fala, porque essa coisa assim, a gente diz, ah, o casamento, aí vai cercear a liberdade, você passa a ter que dar satisfação. Mas pera lá, se você escolhe viver com outra pessoa, casar com outra pessoa, poxa, essa troca de, né, se a gente vai sair, não é possível a gente querer viver com outra pessoa e mantendo, é um conselho básico que eu dou, eu e minha esposa, nós ministramos cursos para noivos. É impossível um casal se casar mantendo as mesmas atitudes de uma vida de solteiro. Com certeza. Não pode, tem que ter um outro comportamento. Lógico. Então você perde um pouco, entre aspas, da sua individualidade, mas você ganha muito. Então você tem que aprender a conviver com o outro, tratando as suas demandas particulares. É, mas é importante também, né, olhar para um casamento, porque muitas vezes existe um contrato no casamento quando você casa. E muitas vezes esse casamento, como eu falei até no outro programa, existe aquela demanda do cônjuge de achar que pós-casamento a pessoa vai mudar. Todas as evidências já estão ali de que como aquela pessoa é. Por exemplo, eu tenho um casal que ele era uma pessoa que ia muito para pagode, né? Antes do casamento. E aí, depois do casamento, e durante todo o namoro, ela sempre permitiu a ida dele ao pagode. E ele chegava de madrugada, e ele saía da casa dela. E depois do casamento, ela exigiu que ele parasse. Uhum. Então, quer dizer, e ele fala que ele não consegue viver sem isso. Uhum. Isso para ele é muito importante. Uhum. Então, quer dizer, ele mostrou quem ele era. E aí vem essa questão da tentativa de mudar uma pessoa. E aí ele vem com essa cultura, seja das questões, seja a igreja, o pagode, o samba, né? Ele vem com a cultura dele. E o outro vem da forma, cada um traz sua mala. Uhum. E aí acham que vão mudar totalmente aquilo pós-casamento, acham que a palavra casamento é um banho de mudança no indivíduo? Não, não é um banho de mudança no indivíduo. Ele vai trazer a cultura dele, ela vai trazer a cultura dela, ou seja, a família vem na bagagem, né? O que aprendeu com a família vai vir na bagagem. E o mais importante, eu acho que uma das coisas que mais destrói casamento é a desvalorização da família do cônjuge. Do outro cônjuge. O desvalorizar a família, o desvalorizar a cultura que aquele cônjuge está trazendo, o que ele aprendeu, o que ele valorizou, foi como ele foi amado na família dele, foi como ele foi admirado na família dele. E muitas vezes o outro cônjuge acha que ele tem que mudar tudo aquilo, que ele tem que esquecer a família de origem, que ele tem que esquecer os pais, que ele tem que esquecer família. Ah, não, vem para a minha família, porque a minha família é certa. Toda a sua família é certa, né? Então, isso é uma das coisas que mais gera crise. É poder andar um pouco, sair um pouco da sua família de origem, cada um, e encontrar um meio termo. E o respeito e a admiração, porque se você ama uma pessoa, você está amando qualidade nessa pessoa. E essa pessoa está trazendo isso da família dela de origem. Com certeza. E depois você quer dizer que tudo na família dela de origem não presta, não serve para ficar dentro desse casamento? Quando você tira a família dessa pessoa de origem, você tira toda a força de energia dessa pessoa. Essa pessoa fica enfraquecida, essa pessoa fica insegura, essa pessoa passa, se transforma numa pessoa que não é aquela pessoa que a pessoa casou, enfim, no casal. Verdade. Ela gera muita insegurança. Por quê? Porque tirou pai, tirou mãe, tirou irmãos, tirou tios.
E isso é parte integrante, não tem jeito, né? Não tem jeito. E aquela pessoa que você escolheu, que você amou, com quem você está casando, é o que você já disse, ela é como é. Exatamente. Porque ela vem de um seio familiar que lhe deu aquelas informações genéticas, né? Comportamentais, sociais. E hoje nós sabemos da carga, né, que vem geracional de energia psíquica. Verdade. Então, o que na minha família, né, ou na família do meu cônjuge, era extremamente valorizado, né, e aí vem para um casamento, e esse outro cônjuge vira e fala: não, isso dentro da minha casa eu não quero. Portanto, essa é a primeira coisa que a gente tem que aprender a lidar, né? Lidar com a história do outro. Com a história, com a bagagem. Lidar com a bagagem, lidar com a mala. Poder amar o indivíduo e a família que vem atrás desse indivíduo. Verdade. Isso é uma das coisas muito importantes. Tem um alemão chamado Bert Hellinger, ele fala muito sobre isso. Ele estudou teologia, tudo, e ele fala que a tendência hoje é você desvalorizar, você achar que casou tem que esquecer a sua família, né? E ele é um constelador familiar, na verdade, então também. Então, assim, é muito importante esse movimento de admiração das famílias. Eu acho que isso seria, eu acho que as igrejas poderiam trabalhar bastante também em cima disso, esse respeito a essa família. E a história. Porque se você desvaloriza a minha família, eu tô desvalorizando o meu cônjuge, né? A gente não está dizendo que tem que ter todas as interferências, mas a gente está dizendo que tem que saber lidar com isso sem desprezar. Isso. Sem desprezar. Eu já quase preciso fechar o bloco, mas eu não quero fechar sem ouvir o Alfredo. Uma das coisas que eu acho mais estranho, a gente lida muito com casamentos gratuitos lá na igreja, e eu que estou na frente dessa história, você, quando entrega o papel para fazer o casamento, você recebe de lá como se divorciar no mesmo ato. A desvalorização total do casamento está tão grande que você faz o quê? Você já entrega como é que você divorcia. E um detalhe, é mais barato divorciar do que casar. Imagina. Por isso que a gente está fazendo de graça, para ver se os casamentos duram. E uma outra coisa, vocês falam do ônus que a gente carrega, tá? Das experiências que a gente traz, de tudo isso, é muito engraçado que você vai ver o seguinte: 90% dos casamentos, o respeito é o maior problema. Eles acabam com respeito. Em algum momento, o respeito não é dado nem por um nem por outro. Existe a imposição. Eu quero. Na hora que o eu quero pintar na área, já era. Começa uma crise forte. É isso aí. Casamento, união de duas pessoas que vêm com diferentes bagagens, diferentes histórias, e que elas se juntam. E essas histórias, elas têm que fazer a construção de uma nova história, né? A gente não pode efetivamente deixar para lá. Será que no segundo casamento isso fica mais fácil? A experiência de ter perdido ou se separado por conta de crises que a gente não soube lidar, será que a gente melhora no segundo casamento? E eu também quero voltar para uma questão. A gente se prepara muito, ou fala muito, como eu já disse antes, para a questão do relacionamento sexual, né? Mas como a gente deve se preparar para um casamento para poder evitar que ele acabe na primeira crise, logo depois do nosso intervalo, tá bom? Vamos lá. Cabeça pra cima, cabeça pra cima. Hoje aqui conversando com você sobre crises no casamento, e a gente quer sim dar um foco no segundo casamento. Não que a gente esteja estimulando segundos casamentos, mas é porque, na verdade, isso é uma realidade no nosso país, em todo o mundo. A gente se prepara para o casamento, mas não se prepara para as crises. Acaba um casamento, e a Lucrécia já disse aqui, né? Não adianta se a gente, até em outros programas mesmo, se a gente não aprender a lidar com as crises, a gente vai de casamento em casamento. Tem gente aqui que já está no terceiro, né? Tudo por causa de crise? Na verdade, sim. Primeiro, era muito novo no primeiro casamento, a gente não soube lidar em momento nenhum. Já casamos na crise, foi pouco tempo o relacionamento, foi em crise.
Já o segundo casamento, as crises que aconteciam pela maturidade, que aí você já tem mais idade, maturidade, a gente foi levando até um certo momento, onde aconteceu um fato forte e que dali o casamento acabou. Ficamos ainda um tempo tentando e cada vez se machucava mais e cada vez piorava mais a situação. Ao ponto de um dormir na sala, o outro dormir no quarto. E isso não é casamento. Não, aí já vira bagunça. Isso não é casamento, né? Muitas vezes as famílias fazem isso, né? Os casais fazem isso. Eles acabam optando por uma convivência sobre o mesmo teto, mas cada um para o seu lado. Né? Fingindo, na verdade, que estão casados, mas cada um para o seu lado. O que vocês acham? Isso é melhor fazer isso, estabelecer cada um para o seu lado, mas manter essa relação? Ou é necessário enfrentar isso para que o casal viva bem? Celeste, há um livro chamado A Arte de Permanecer Casado, um livro antigo, americano, traduzido. E um dos conselhos do autor é que permanecer casado requer força de vontade, investimento, desejo. Eu quero permanecer casado. Para tanto, é necessário você investir nesse casamento, reconhecer os problemas e trabalhar essas questões. Não procrastinar, não adiar a solução dos problemas, mas trabalhar, discutir a relação, participar de um encontro de casais, como disse no programa anterior, de uma terapia. Você tem que melhorar o seu relacionamento, porque é difícil manter um casamento, não é fácil. Requer muita força de vontade, dedicação, o casal tem que pagar um preço, tem que abrir mão de alguns desejos, de algumas vontades, porque o relacionamento conjugal, ele é muito mais altruísta do que egoísta. Você se relaciona com uma pessoa para fazer essa pessoa feliz e você também será feliz nesse processo. Porque se você pensa primeiramente em si, eu quero a minha felicidade, custe o que custar, eu quero ser feliz, dane-se o outro, você está começando a colocar o seu casamento numa tragédia que vai acontecer cedo ou tarde. Então, permanecer casado dá trabalho. Eu trabalho com alguns casais, eu vejo isso. Eu percebo também que alguns casais, no segundo casamento, o primeiro casamento foi uma tragédia. Por quê? Começaram mal, erraram na escolha, se precipitaram. Foram imaturos demais, infantis demais. Eu cheguei a aconselhar um casal... Fala-se muito, com licença, pastor, que o primeiro casamento, muitas vezes, é para o indivíduo aquele que ele quer sair de casa. Ele quer se livrar dos pais. Mas é uma expectativa errada. Sim, com certeza. Claro. Por isso, muitas vezes, fale, né? Porque não é uma escolha de um cônjuge. É a escolha de sair de casa e se livrar do conflito que ele tem. Uhum. Só que ele vai levar isso para a vida a dois. Claro. Eu já cheguei a aconselhar um casal a se separar. Olha que isso é difícil, né? Um terapeuta, um pastor de família chegar... Mas às vezes é muito mais saudável. Às vezes é preciso, porque eles estavam se engalfinhando dentro de casa, quase numa agressão física, e não estavam preparados para o primeiro casamento. Quer dizer, se precipitaram, erraram na escolha, é aquela expectativa errada, quero me casar para sair da casa dos meus pais, ou quero me casar para ter sexo sem culpa, quero me casar para ter a minha liberdade. Olha, isso está errado. Então, o casamento requer pagar um preço, requer investir... E a vontade de permanecer casado. Eu quero continuar casado. Isso requer muita força de vontade. Portanto, a gente tem que entender o que é o casamento, né? Casamento, casa, junta, dois. Não existe casamento de um só, né? Casal é um e outro. Esse relacionamento é fundamental. E a pergunta que você fez, Celeste, quanto ao casal que vive junto... Né, mas cada um no seu quarto, dependendo da idade, isso é conveniente. Claro. Uhum. Né? Se é um casal jovem, isso não é conveniente, porque isso, logicamente, eles vão ser considerados emocionalmente como irmãos e não como cônjuges. E isso vai gerar conflito nos filhos, isso vai gerar sequela nos filhos. Então, essa carga emocional não resolvida dessas duas pessoas que não estão saindo desse casamento por insegurança da vida, não porque eles se amam, porque se eles se amam, eles vão começar a lutar, vão ter mais crise, até eles conseguirem chegar a um denominador comum. E se não tem crise e eles estão separados, é porque não tem afeto. E não existe casamento sem crise, não é mesmo? Não existe, não existe casamento sem crise. Até porque não seria saudável um casamento Exatamente. Sem crise, Exatamente. Né? A relação a dois o ser humano pressupõe cresce
Através da crise. Exatamente. Né? Pensar diferente e aí convergir para uma... E a gente não está falando aqui de utopia, não. A gente não está falando de ilha da fantasia. A gente está falando de vida real. Esse exemplo que você deu de casais casados que moram juntos, mas em quartos separados, né? Isso não é bom. Pode ser que em determinado momento é preciso fazer isso, mas se o casal continua com essa prática, a tendência é abrir brechas. E aí vira uma relação independente, vira uma relação partida. Eu tenho a minha vida, você tem a sua, compartilhamos apenas a casa, os filhos. É, viram os irmãos, pai e mãe, um do e outro. E aí o afeto já não foi embora. Não, relacionamento de cônjuge, né? Não, não casal. Vale a pena, não. Eu vale posso falar da seguinte forma. A gente estava na mesma casa, dividindo dinheiro para pagar as contas, e eu tinha uma vida e ela tinha outra. Pois é. Isso não era casamento? Ela era uma pessoa, no meu segundo casamento, ela era uma pessoa que ia de casa para o trabalho, trabalho para casa. Eu fui fazer curso, eu caí na gandaia, eu não era evangélico, tá? Eu caí na gandaia, eu fiz um monte de besteira, certo? E depois ia para casa dormir. Na maior cara de pau, na maior tranquilidade. Ah, você trai a sua mulher. Não sentia que eu estava traindo. Porque você não estava mais casado. Porque eu não estava mais casado. No dia que a gente separou, no dia que eu cheguei em casa e disse assim, vem cá, vamos acabar com essa palhaçada. É uma falta de respeito desgraçada que eu faço contigo. A minha sogra, que morava com a gente, chegou e disse assim, está aqui, enfim, né? Uhum. É isso aí. Sabe, Alfredo, você está falando, eu não era evangélico, mas... a gente tem que constatar que isso não é um privilégio de quem não é evangélico. Não. A gente tem muitos evangélicos que estão fazendo isso aí, entendeu? Que estão, sim, tendo uma vida dupla e não estão respeitando a individualidade do outro. Não estão se respeitando e não estão respeitando a Deus em primeiro lugar. Né? E é uma pena isso, porque acaba levando uma visão, né, da igreja, né, da comunhão, acaba levando uma visão muito ruim. Eu escuto muito no consultório isso. Ah, fulano está na igreja, está numa posição, mas em compensação tem um caso com fulano, tem um caso com o meu. Quer dizer, isso não é bonito, né, de se ver. É. Quer dizer, eu acho que não isso é bonito, muito triste. Especialmente porque a gente deixa de ser sal e luz, a gente deixa isso, de... Aí vai dizer, pô, cara evangélico, isso. E olha só, você está dando um mau testemunho. Exatamente. Né? E aí, isso, não é, né? Não é bacana. Para onde o casal vai, né, quando não resolve a crise? Vai para uma separação, inevitavelmente. Mas antes de uma separação, às vezes acontece agressão. Agressão verbal e agressão física. Quer dizer, falta do respeito chegou num cúmulo, num nível tão insustentável, que o casal dentro de casa passa a se agredir. Isso é um tema recorrente, inclusive nas nossas igrejas, maridos agressores. Eu tenho visto isso acontecer, eu tenho aconselhado, eu tenho pregado sobre isso. E, recentemente, pregando na minha igreja sobre um tema de família, eu toquei nesse assunto. E, no final do culto, sempre vem aquela pessoa que fala, pastor, aquilo que o senhor falou, eu precisava ouvir. O meu marido precisava ouvir. Ou, às vezes, um marido chegou para mim e falou, eu precisava ouvir aquilo. Verdade. Porque o mundo me cegou. E a agressão acontece em muitos lares. Isso é inadmissível. Um marido agredir uma esposa, ou uma esposa agredir um marido. Existe um tema, né, que é muito comum na crise conjugal do segundo casamento, que, na verdade, isso não é muito falado, mas é trabalhado muito no consultório, e que gera uma crise no segundo casamento muito forte, que é o desrespeito aos filhos do primeiro casamento e à ex-esposa. Muitas vezes, o cônjuge que sai de um casamento e vai para outro casamento, ele fala tão mal, para ele justificar a separação, ele fala muito mal dos filhos e da ex-esposa. Conclusão. A futura esposa vira inimiga dos filhos e da primeira esposa. Só que não adianta, não tem casamento que dê certo, não tem recasamento que dê certo, quando não existe respeito pela primeira esposa e pelos primeiros filhos. Que é a mãe dos filhos. Que tem poder sobre esse novo casamento. Esses filhos do casamento anterior, eles têm maior poder sobre esse pai, que eles antecederam esse casamento novo. Só que muitas vezes isso não acontece. Então, telespectador, se você estiver caminhando para um recasamento, saiba que precisa se respeitar o casamento anterior, o ex-casamento, o casamento que acabou, e principalmente o lugar dos filhos. Se você não der lugar
no seu coração a essa ex-esposa e a esses filhos que têm precedência sobre esse novo casamento, a tendência do seu casamento é a falência de novo. Até porque pode existir ex-esposa, mas ex-filho não existe. Não existe. E uma coisa que eu acho também é o seguinte, quando você sai de um relacionamento, você tem que pensar no que você errou. Não é que o outro errou. O outro errou, você sabe. Mas se você não pensar no que você errou, qual foi a tua falha, qual foi o teu erro, você vai consertar você quanto? Pois é verdade. Vai entrar no segundo casamento com mais erros ainda. Verdade. Porque você vai botar toda aquela expectativa do que estava errado na outra. Isso mesmo. Nessa nova. Isso mesmo. Alfredo, eu acho fantástica a sua colocação, porque tem uma coisa que todos os psicólogos, os terapeutas dizem, né? E é verdade, né? É que é assim, quando uma coisa dá errada, os dois. Responsabilidade compartilhada. Exatamente. Com os dois têm responsabilidade nesse negócio. Mas como é difícil isso, né? Você inserir isso na crise do casamento. De que mesmo que tenha ocorrido inúmeras situações, a responsabilidade da crise é 50% de cada um. Não é 49%, não é 52%, é 50%. Exatamente. Seja qual for o problema. Seja qual for o problema. É falha, vou chamar assim, dos dois. É responsabilidade dos dois. Nem que seja aquele pedaço de não saber lidar com a situação, não saber superar essa situação ou ter, de alguma forma, até permitido que aquela falha, que aquela crise de fato acontecesse, né? Eu já preciso ir para o nosso intervalo, vamos para o próximo bloco. E no próximo bloco eu quero falar agora de como superar a crise, né? A gente tem uma pergunta aqui, porque muitas vezes você falou, né, nessa história, vocês falaram no respeito à família, essencial respeito à história, a como essa pessoa foi criada. Às vezes acontece isso. No namoro, a moça ou o rapaz aceitam tudo, está tudo bacana, toda essa mala, toda essa bagagem é tudo aceito. Mas quando entram no casamento, aí começam as críticas, né? Nada presta, nada pode e vem a forçação de mudança do cônjuge. Como lidar com isso? Como transformar essa crise numa oportunidade, num renovo e garantir que esse casamento possa ir em frente, mesmo que você já esteja no terceiro casamento, tá bom? Vamos para o intervalo, voltamos já já. Cabeça pra cima. Cabeça pra cima. Aí, queridos, hoje, né, a gente está aqui falando sobre crises no casamento, no primeiro, no segundo, no terceiro, no quarto casamento. E a importância da gente aprender a lidar com a crise, porque se a gente não aprender a lidar com a crise, vai ficar de casamento em casamento e não vai ser feliz, não vai ser feliz. Mas por isso aí que muitos casamentos, né, a grande maioria dos casamentos, eles estão acabando, acabando mais cedo, a média de tempo dos casamentos tem diminuído porque as pessoas não sabem lidar com as crises ou porque não sabem nem porque casaram, né? Casaram, mas casaram já com aquela ideia de se der certo, vai. Se não der certo, separa. É, até que a crise nos separe, né? E a verdade, Celeste, ninguém tem ideia. Eu me separei com filhos pequenos e ninguém tem ideia do que é uma separação, né? Quem tem ideia do que é uma separação com filhos, né? Realmente, eu acho que fica... E eu acho que muitas vezes o segundo casamento dá certo pelo que passou na separação, porque se a pessoa tiver ideia do conflito, os conflitos que são gerados, né? Da questão toda, a relação com os filhos, você arrumar a casa, que dá muito mais trabalho, 1 milhão de vezes. Eu penso o seguinte, eu falo, meu Deus, como teria sido muito mais fácil eu ter ficado casado, seria muito. Meu ex-marido fala a mesma coisa, né? Mas como teria sido mais fácil? Se tivesse uma visão, né, alguém que tivesse naquele momento ajudado a enxergar qual era o problema da crise, com certeza teria continuado, porque deu muito, 1 milhão de vezes mais trabalho a separação. Agora com mais maturidade, né? Agora já tendo esse olhar da importância de enfrentar a crise e aqui, né, também o nosso pastor que tem continuado aí, né, nessa questão, não tem um segundo casamento, tem um primeiro casamento,
Né? Já com esse olhar de maturidade, como enfrentar a crise no casamento, como superar essas crises? Vamos começar pelaquela história. Pessoal que aí no namoro, ou mesmo, né, de repente, aceita toda a bagagem do outro, mas quando casa, começa a querer mudar e isso traz uma crise enorme e acaba levando para a separação. Como lidar com isso? O que eu observo é que o indivíduo, para ser amado, pela carência dele, ele entra no relacionamento destruindo a família dele, uhum, né? Para ele ser amado, para ter atenção do outro cônjuge. Então, ele começa a destruir a família dele de origem, falando que meu pai me judia, minha mãe, não sei o quê, e fala tudo que é mal. Só que ele esquece que ele é filho, ele vai esquecer. Ele não vai guardar aquelas mágoas que ele está da família dele. Mas o outro parceiro vai ficar com aquilo guardado como se aquilo fosse o maior mal do mundo que estão fazendo aquela pessoa que ele ama. Ele vai tomar uma distância tão grande da família, né, da sua companheira, que isso vai gerar inúmeras consequências depois. Quer dizer, para ela, isso tudo vai passar. Ela vai voltar a ser, né, a filha que ama o pai, que ama a mãe, que ama os irmãos, que ama... Só que o outro relacionamento, o outro parceiro, vai ficar... Como? Mas quando eu conheci você, você estava distante, você só tinha a mim, eu era tudo para você. E agora você quer trazer sua família? Não, peraí, que contrato é esse que nós fizemos? Por quê? Porque a maturidade vai vendo, quando você tem filho, você vê que a sua mãe não estava errada, você vê que o seu pai não estava tão errado. As então, mães... essas coisas vão mudando, essa visão vai mudando muito. Há uma frase que é atribuída a um ditado chinês, né? Antes de casar, abra bem os olhos. Depois de casar, feche um pouquinho os olhos. Porque muitos casais, infelizmente, antes do casamento, vivem aquele sonho da fantasia, de um relacionamento novelesco, romântico, que vai ser feliz eternamente. Aí fecha os olhos para essas questões. Sim, isso das mesmo. Demandas de um casamento, isso principalmente mesmo. De um recasamento. Estávamos comentando aqui no intervalo do programa, quando o tema do programa é bom, o assunto vara pelo intervalo. Eu convivo nessa região do Rio de Janeiro com homens mais velhos, num recasamento, se casando com mulheres num casamento. Quer dizer, a menina tem toda aquela expectativa do príncipe encantado, de um casamento feliz. Do primeiro casamento. Do primeiro casamento, né? Então... de ser mãe. Mas ele não, já passou dessa fase. Já viveu. Ele tem essa filhos história. Adolescentes, já está mais velho. Aí quando ela começa a perceber essa menina, casada pela primeira vez, com um homem no segundo ou terceiro relacionamento, que ela levou, ou melhor, que ela encontrou nesse seu casamento, que é o primeiro, mas dele não. Toda essa bagagem dele, de filhos do primeiro casamento, isso vira uma crise interminável. E principalmente quando a filha, quando esse marido dela, o novo, tem uma filha quase da idade. Imagine só. Na maioria das vezes tem uma filha na idade. Na idade. Porque, na verdade, é a substituição. Né? É a substituição emocional. Esse parceiro não teve proximidade com os filhos. Esses filhos ficaram só da esposa do primeiro casamento. Ele cria uma certa idade, né? Chega numa certa idade. Ele não tem intimidade com esses filhos. O que ele vai buscar? A filha lá fora, que na verdade ele busca uma parceira, aquela que ele vai educar, aquela que muitas vezes ele vai criar, aquela que ele vai mostrar ao mundo, que ele vai mostrar como é que é o exterior, como é que se come, como é que se veste, como é que, né? Porque ele não pode fazer isso com a filha dele, se foi embrecado. Isso aí é completamente ruim, né? É muito. Quando se estabelece isso, porque filho é uma coisa, esposa é com outra certeza. Diferente. Vamos ouvir o Alfredo? Eu ia falar o seguinte, são 23 anos de diferença de mim para minha esposa e é exatamente essa situação. Estou no terceiro relacionamento e dela é o primeiro. Como a gente falou no primeiro programa, é muito gostoso, eu tenho essa cabeça, de ver o seguinte, a minha esposa passar pelos problemas que eu já passei antes. Eu tenho que estar ali como bengala, como apoio para dar a mão, não, se cair. Mas eu tenho que deixar ela passar por essas experiências, tá? Uma outra coisa, quando a gente chega e olha uma crise se estabelecendo, tá? Seja qual for o tamanho dela, eu tinha uma crise muito forte com a minha mãe. Eu só vim aprender a lidar com isso no terceiro casamento. Ah, mais maduro? Bem mais maduro. Minha mãe já é falecida.
Mas a crise que a minha mãe gerou no terceiro casamento foi gravíssima. Quase que a gente não conseguiu adotar minha filha por uma besteira que minha mãe falou. Se a minha esposa não tivesse a cabeça que tem, estava ali uma crise instalada pelo ônus da família. Repensando na minha vida, no meu segundo casamento, a minha mãe criou alguns problemas também. Minha mãe não era má, não, tá? Mas o que acontece? Ela só não queria dividir o filho. Exato, porque eu sou filho único, nascido e criado na Zona Sul. Lógico. Meu pai faleceu, eu tinha 18 anos, estou com 58 agora. Quer dizer, tudo isso é uma bagagem, é uma crise. E uma outra coisa que a gente está falando aqui, casamento não é feito a dois. Casamento é feito com toda a bagagem que tu vem, com toda a família que tem. Você casa com toda a família, não só com uma pessoa. Eu fui tremendo privilegiado. Agora com a Elissandra, a família dela, ela me adotou, me abraçou, me levou para dentro e eu faço parte da família dela, entendeu? Agora, já a Elissandra, minha esposa, não conseguiu ter um décimo do relacionamento com a minha família inteira, com a minha mãe, com tias e tudo. Por quê? Porque elas bloquearam isso. Porque ela é uma garota mais nova e tudo. E trazendo o segundo casamento, eu já falei, eu levei minha sogra para dentro da minha casa, para poder cuidar dela, certo? E aí o que aconteceu? Era uma crise constante. Ela se metia toda hora. Mas, pelo meu modo de ser, o que ela se metia não interviria no casamento em si, porque eu não deixava. Só que no momento que o casamento acabou, que cada um foi dormir na sala, outro foi dormir no quarto, ela parou de intervir também, que para ela também aquilo já tinha acabado. Agora, como consertar isso? Eu vejo hoje, aí vem o lado do evangélico, que eu vejo, são as igrejas se preocupando com as famílias, como você mesmo falou, esses cursos, casais saudáveis, casados para sempre, você vê que eles estão tentando criar uma base ou te dar a mão na crise. Tem pastores, tem pastores especializados em família agora, no teu caso também. E eu vejo a importância disso. Você vê uma crise, os caras estão na crise, a gente vai fazer o quê? Pô, bicho, vamos para lá sentar. Eu acho que é isso, né? Esses cursos, eles começam a mostrar e preparar as pessoas para o fato de que casar é muito bom. Casar pode ser um conto de fadas onde a gente vai ser feliz para sempre? Vai. Só que felicidade não é um estado contínuo de alegria, de coisas boas, não, nem nada. Não. Felicidade, ela pressupõe alguns vales, algumas discussões, algumas contrariedades. Isso faz parte da felicidade. Aí depois da briga, né? É tão bom reconciliar. Só não pode tornar isso um negócio assim, vamos brigar para depois viver depois. Isso aí é doença. De dia a gente briga, de noite a gente se ama. Não pode ser necessariamente desse jeito. Que seja, né? A noite se amam porque chegaram a um, né, denominador comum, né, resolveram isso. A crise, né, e não colocaram embaixo do tapete, claro. Porque se espancaram e agora querem se amar. E aí aprender a lidar, né, quando houver divergência. E fazer contratos que aí, quando houver divergência, a gente sabe como vai tratar. E depois a gente aprendendo isso, vai, se agora, ama, com né, certeza, e vai ficar bem. Uma coisa que bem. Você disse e eu penso e reforço, casar é muito bom. Manter um casamento, ter filhos, poder estar na sua casa, vendo tudo aquilo acontecer, é muito bom. O ser humano precisa de família, precisa desse aconchego. Agora, cabe aqui também uma palavra rápida, as pessoas que estão nesse momento saindo de um casamento, divorciadas, para que elas não se sintam também culpadas, né? Sobrecarregadas, pesadas e nem fracassadas. Porque, volto a dizer, a felicidade não está no outro, não está no casamento em si. Tem pessoas que acham que o casamento vai proporcionar a ela felicidade. Eu só posso ser feliz se eu estiver casado. Não. Verdade. Diz respeito à pessoa, ao seu estado. A verdade é que fracassa é o casamento, né? Não a pessoa. Exatamente. O casamento fracassou, a pessoa... Continua. Não, aquela relação fracassou.
né? Porque são, o grau de diferenças são muito grandes. Não dá para ter ali um equilíbrio. Então, é melhor mesmo que vão ficar duas pessoas se sufocando dentro de uma relação só para manter um casamento? É. Não é muito melhor que essas duas pessoas encontrem, né, outros parceiros que tenham mais a ver com eles do que ficar sufocados, né, dentro de um casamento? Por isso que se estiver em crise, se estiver sufocado, se estiver, de repente, diante de uma situação que você não sabe como lidar com ela, talvez antes de decidir separar, procure ajuda. Procure um terapeuta. Não, isso aí, né, seria... Procure um terapeuta, procure um aconselhamento pastoral. Né? Você vai começar, às vezes, conversando com o outro, vai ver que a saída era uma coisa boba. Né? Às vezes era simplesmente você passar uma coisa de um egoísmo, passar uma coisa de uma vontade própria, passar aí sim, fechar o olho para determinadas coisas que elas são tratáveis. Muitas vezes você não poder ser diferente da sua mãe, ou da sua avó, ou da sua bisavó, essa carga emocional que você traz. Às vezes você quer ser diferente, mas a carga emocional que tem em você é tão forte que não permite, você fica numa... Né, seria uma traição à sua família de origem, e aí você não consegue melhorar para o seu casamento. Então, um terapeuta, né, pode muito bem alinhar isso deixar de ser culpa. Porque o indivíduo acha que trair a sua família de origem, ele fica com uma culpa muito grande, ele acha que ele vai ser destruído. E muitas vezes, se ele perceber isso, que mudou a geração, que mudaram os costumes, que ela é uma mulher de outra geração, que tem outros costumes, que as amigas também se locomovem de forma diferente, isso melhora muito o relacionamento. Pode tratar essa questão da culpa, né? De você se liberar e entender que você não precisa ser igual. Muitas vezes pode ajudar a mulher a entender que o marido é marido, não é o pai. Né, pode ajudar o marido a entender que a mulher é esposa, não é a mãe. Isso. Né? E muitas vezes você quer ser muito diferente da sua mãe demais. E aí você abandona a tua feminilidade, a tua energia geracional de mulher. E aí você não consegue, né, ser mulher num casamento. Então, essas são forças que você está trazendo e que se você não tiver uma noção disso tudo, o casamento realmente vai por água abaixo. Perfeito. Eu já vou para o intervalo, e nosso último intervalo já, mas vamos ver se a gente consegue responder duas questões aqui de telespectadores. Aqueles modelos de casamento onde isso parece que está criando corpo, cada um mora numa casa, mas eles são casados, mas cada um tem a sua própria vida e de vez em quando eles acham oásis. Isso é muito comum no recasamento, juntos, né? Por causa dos filhos, para os filhos não perder essa intimidade com os pais e até para não ter essa crise, né? Então, hoje está muito comum parceiros que são casados, porém moram e têm costumes muito diferentes, né? De organização, a forma de ir ao banheiro, a forma de dormir, o roncar ou não roncar. Então, essas coisas, né, levam os parceiros a morar ou em casas separadas, muitas vezes até em dormir em quartos separados. Mas desde que isso seja um contrato do casal, não vejo problema nenhum. Se isso está sendo saudável para o casal, na minha visão, isso não é problema nenhum. O importante é, as pessoas estão bem, as pessoas estão saudáveis, né? Fizeram esse contrato, o contrato ficou claro? Então, sem problema de como é esse relacionamento, esse modelo. Tá, eu vou para o intervalo, porque a gente já estourou bastante, mas eu vou deixar você falar. Vamos lá, intervalo. Aí, meu diretor está me dando 3 minutos para acabar, pastor Paulo, pode falar. Tchau. Não, vai te comentar. Voltando aqui à fala da Lucrécia no bloco anterior, eu respeito casais que adotam essa nova modalidade de relacionamento com todo respeito. Mas eu, particularmente, pelas minhas origens, pelo meu conhecimento, eu tenho dificuldade em crer que isso seja casamento. Casamento requer regras pré-estabelecidas pelo Criador. Casar é viver junto. É ter cumplicidade, é ter parceria, é ser uma só carne. Então, quando você separa os corpos,
com todo respeito. Ah, eu sou feliz assim, tudo bem, mas chame de outra coisa, menos casamento. Dê outro nome. Que você é feliz, eu não vou duvidar, mas para mim isso não é casamento. Uhum. Casamento tem algumas regras que a gente não pode abrir mão. É isso aí, são as diferentes visões. É, isso que a gente estava falando, né? Você pode, o que é felicidade para você e o que deu certo no seu casamento, pode ser que no meu seja completamente diferente a história. Eu conheço casais que vivem assim, separados, cada um tem um quarto, certo? Por quê? Porque o cara ronca demais e a mulher dava soco nele todo dia. Sim, ficam eles duas pessoas irritadas. Não, não dormiam, não é resultado. Ficam estressados, gera outros conflitos. Gera outros. Aí cada um fez o quê? Não, vamos fazer o seguinte, vamos botar no meu quarto a cama, não deu certo, por causa do ronco. Aí resolveram cada um num quarto. E mas é engraçado... Não, tem casais que um gosta de ar-condicionado, o outro não gosta de ar-condicionado. Um gosta de ar-condicionado gelado, o outro não gosta não de ar-condicionado gosta. Gelado. Então... Não, e o engraçado que era o seguinte, era as quartas-feiras que eles se encontravam. Aí um dia, a gente conversando, eu cheguei e disse assim, gente, tem que ter regra para isso? É, que loucura. Ué, por quê? Segundas, quartas e sextas, tá bom? Não, depois, é uma coisa que não tem que ter. Terças e quintas, depois quartas, tá bom. Eu acho que na hora de um relacionamento, não tem que ter regra. Uhum. Não quer dizer que tem que ser no quarto, que tem que ser às quartas, que tem que ser à noite. É. Tem que ser na hora que está afim. Tem que ser na hora que está vindo. Eu acho que todo casamento, para dar certo, primeiro você tem que se amar. Gostar de você. Ah, isso é primordial. Segundo, poxa, vai experimentar coisas boas, coisas novas. Segundo, amar as diferenças do outro. Do outro porque isso é que é o difícil. Isso é o mais gostoso. Amar o que eu gosto é ótimo. Agora, amar as diferenças, respeitar as diferenças, né? E aceitar as diferenças, isso aí é... Complicado, é complicado, né? É complicado. É o grande desafio. É o grande desafio. Isso é casamento. Isso é casamento. Isso é casamento, na verdade. Mas vale a pena, né? Celeste? Completamente, pastor. Se eu pudesse voltar atrás, me casaria com a mesma pessoa. O indivíduo, isso. Muitas pastor, vezes... Não cometeria os mesmos erros, exatamente. Mas vale exatamente. Muito a pena. Eu tô com 7 anos de casamento, né? A gente fez renovação de votos com 5. No primeiro casamento, minha esposa foi de charrete, da casa dela até lá o ponto. No segundo, ela foi de trator. A gente já está bolando o que ela vai fazer daqui a pouco. Que bacana, que bacana. Eu acho sensacional essa coisa de comemorar, né? De comemorar todas as datas. Isso faz parte da história, né? O que o Alfredo estava falando, eu acho que uma das piores coisas é a gente começar a, dentro do casamento, ficar dizendo por quê? Fulano faz assim, porque Cicrano faz assim, e querer que o seu casamento não, seja. Não, e muitas vezes, Celeste, não fala o que quer. É, também. Não fala para o outro parceiro, reclama, mas não fala para o parceiro o que você quer. Fala, seja objetivo, eu quero isso de você. E o parceiro diga, eu posso te dar ou não posso te dar isso. Posso te dar carinho de manhã? Posso. Ou não posso. Essa é a realidade. Isso aí simplifica o problema. Isso aí vale para tudo, né? Para a relação, para relação pessoal, para os relacionamentos pessoais, para os relacionamentos afetivos, claro, para os relacionamentos sexuais, para tudo, para que você possa ter uma vida harmoniosa dentro do casamento. Não é isso, gente? Eu tenho que acabar o programa. Né? Tenho que acabar o programa. Muitíssimo obrigada pela presença e pela participação de vocês. Obrigado. Tá? Acho que foi um bom debate. Isso. Um bom debate. Com certeza. Aqui, tá bom? Obrigada mais uma vez. Obrigada a você que está em casa e participou conosco. E se você quiser continuidade desse tema com esse foco, manda mensagem para a gente. É a sua mensagem que faz a gente voltar a falar sobre os temas, tá bom? Que Deus abençoe você e eu termino o programa deixando vocês com boa música. Deixo vocês com o Ministério Prostrado em Teu Altar. Paz!
Música.